os animais têm um bicho interessante. E os camelos que têm as bolas em cima das costas. E as vaquinhas que por onde passa deixa um rastro de bola. Ei, você aí, você já viu um porco que brilha no escuro? E um tubarão de duas cabeças. No vídeo de hoje vamos mostrar algumas das maiores aberrações que foram encontradas aqui na Terra. Então, puxa a vinheta. Você sabia que a gente tem um livro? E você sabia que você já pode comprar ele agora? A pré-venda começou! Basta você clicar no primeiro link e você vai ver toda a informação do livro, valor, data de lançamento. E fiquem tranquilos que assim que esse livro lançar lá pro dia 20 de junho, vamos começar a turnê em várias cidades do Brasil. Então se você é de uma cidade que você quer que a gente apareça também, comente pra galera já ver. Seguinte, a gente vai deixar junto com a pré-venda um outro link que é um site onde você fala se você tem interesse ou não no livro. Então pra você que vai querer comprar, que vai querer ler, ou enfim clica nesse lá, link é da hora. E marque seu interesse lá. Bom, acho que é isso, né? Vamos falar um pouquinho o que tá escrito aqui atrás pra galera? Vamos. Comidas mais bizarras. Criaturas mitológicas. Abduções alienígenas. Episódios censurados da TV. Lendas urbanas. Filmes e séries que amamos. Crimes inexplicáveis. Recordes mundiais. Bizarrices do corpo humano. Crimes inexplicáveis. E muito mais, né? Muito mais, né, gente? Mais de 400 coisas que você deveria saber. Bom, galera, esse é o nosso livro que reúne vários conteúdos do nosso canal e de outras coisas que falaremos também do nosso canal. Pra você que tá perguntando, a gente não falou nada da nossa vida, a gente resolveu reunir todos os mistérios, as curiosidades, as coisas mais interessantes que existem. As leis bizarras. No mundo e fora do mundo, aqui nesse livrão. Então é isso, galera, foi só um recadinho, fique com o vídeo aí, ó. Fala galera, beleza? Eu sou o Lucas Marques. Opa galera, eu sou o Daniel Molo e se você é um fodinha, já vai deixando logo seu joinha. Yeah! Todo animal tem uma coisa chamada código genético, que é o que ajuda a construir o famoso DNA. Só que a gente sabe que às vezes, infelizmente, ocorre um erro. E quando isso acontece, acaba gerando animais com formas diferentes do que a gente conhece. Como, por exemplo, um gato com duas caras. Não, mas estamos falando de gato falso, né? Traiçoeiro, nada disso. É realmente duas caras. Nossa, mano, quando você falou falso, eu achei que era montagem, entendeu? Não de falsidade. Pra vocês terem uma noção, galera, o gatinho tem até dois nomes. De um lado, Frank, e de outro, Louie. É claro, galera, que é uma mutação muito rara de acontecer. E geralmente, quando isso acontece, o animal não vive muito tempo. Só que ao contrário desse gatinho, ele já viveu mais de 12 anos, né? É um sortudo. E garantiu até um lugar no Guinness Book. E pra quem estava com essa dúvida, galera, o gato se alimenta apenas por uma boca, tá? Ele tem também um estômago, tá? Só tem duas faces em si. O restante é que nem um gato normal. Uma das bocas era de enfeite, não tinha mandíbula interior e também não estava ligado ao estômago, então era só pra aparecer. Era só um buraquinho. E mesmo. O terceiro olho também do gatinho não funcionava, era só pra deixar ele mais estranho. Ah, mas ele nem era tão feio assim, vai. Não, não é feio, mas é estranho. É claro que se falamos de um gato, não podíamos deixar de falar de um cachorro. Vocês já devem saber que o olfato do cão é uma coisa muito foda. Imagina aí se o cão tiver dois narizes. E é isso mesmo que aconteceu com o Toby, um pastor australiano que tem dois focinhos ao invés de um. E segundo seus donos, o fato dele ter dois focinhos chega até a ajudar, pois eles dizem que o cachorro é mais rápido quando está buscando algo onde ele não sabe onde está. Realmente, dois narizes fazem a diferença para um cão, né? E Toby é um cachorro adotivo. Os seus antigos donos o abandonaram e provavelmente ele seria sacrificado por ter essa anomalia. Então que bom que ele foi... Que bom que ele caiu em boas mãos, em boas, né? Mãos. E acabou até deixando o cachorro feliz, né? Não tem nada de errado aí. Uns nascem com duas caras, outros com dois focinhos. Imagina com duas cabeças. Só que, mano, imagina aí um tubarão com duas cabeças. Tô entendendo, não tô tentando imaginar. É assim ou é assim? Em cima ou do lado? Deve ser assim. Imagina um em cima do outro também. Como em cima e como embaixo. Se você ficou apavorado, fica tranquilo porque é extremamente raro. Não vai aparecer aí na praia que você tá andando um tubarão com duas cabeças, tá? E se aparecer, traz pra nós. É, é um tubarão raro, mano. Eu vou querer ter um bicho desse. Esse caso, galera, é tão raro que temos apenas uma foto de um embrião que tinha sido retirado de um tubarão fêmea. Os pesquisadores estranharam com a má formação desse tubarão, que apresentava duas cabeças. Por sorte de alguns, esse bicho
bichinho nem chegou a viver. Acho que ia fazer um estrago no mar, hein? Mas esse não é o único bicho d'água que vamos falar aqui. Na Argentina, uns anos atrás, um grupo de pescadores pescaram uma traíra um pouco diferente. O peixe, ao invés de ter dois olhos, tinha três. E uma coisa interessante é que do lado ali tinha uma usina nuclear. Mas não que isso tenha relação com o peixe, afinal não tem como provar. Mas é uma referência, né? Que lembra do Simpsons? Do Simpsons, é. Que o bichinho pula e sai com cheio de olho. Nossa, Simpsons prevendo o futuro aí, mais uma vez, né? Assim como o tubarão que já falamos, muita gente tem medo de cobras. Agora, pensa numa cobra com duas cabeças. Comparado com os outros animais que falamos aqui, essa anomalia de serpente com duas cabeças seria algo mais comum de acontecer. Não quer dizer que você vai achar na esquina uma cobra com duas cabeças, galera, tá? É uma coisa que continua sendo rara. Como é o caso dessa cobra aí, que além de ter duas cabeças, ela era albina e também possuía dois sexos. Ou seja, ela era ultra rara. O que é engraçado é que a cobra muitas vezes brigava com a outra cabeça, com a própria cabeça, pra poder se alimentar. Uma cabeça brigando com a outra pra poder comer. E sem contar que também, às vezes, cada uma tentava se mover pra um lado e aí dava um bug. Né? Agora, para o próximo bicho, a gente quer que você olhe essa foto aqui, ó. Na imagem, temos um porco com duas patas se equilibrando em cima delas. E à primeira vista parece até ser fake, mas não é, galera. Esse porquinho nasceu muito doente, sem as duas patas, mas felizmente não morreu, resistiu aos primeiros dias e depois aprendeu a andar. A história ficou famosa e o porco até virou ponto turístico de uma prova de superação. Mas você aí que fala, ah, não consigo fazer isso, não consigo fazer aquilo. Porco aí, ó. Você aí pode fazer o que você quiser, mano. Bate a bunda no chão e volta depois. Creio. Mais um que parece fake, mas não é. Na verdade, todos esses aí parecem fake, né? Na China, tinha que ser na China, um grupo de pesquisadores pegaram uma parte do DNA de uma água-viva que brilha no escuro e colocaram em porquinhos. Ou seja, porquinhos que brilham no escuro. Lindos. Realmente a experiência deu certo. Ninguém esperava isso, mas os porcos brilham no escuro. E o intuito disso tudo, segundo os pesquisadores, é achar novas formas para criar medicamentos. Será que vai ter algum remédio que você toma e fica brilhando no futuro? E pra finalizar, vamos falar de um caso que foi encontrado aqui no Brasil. Mais precisamente onde, meu amigo? O Acre. O Acre, a nossa Área 51 brasileira. Foi encontrado num galinheiro um pintinho com quatro patas. Imagina, um quadrúpede. Você já viu um vídeo com a galinha com um sapatinho? Já. Imagina com quatro sapatinhos. O animalzinho nasceu em um viveiro, o dono lá do viveiro um dia foi lá, pegou o pintinho, olhou estranho, tirou umas fotos. What the fuck is that? What the fuck is that? Postou na internet, ficou famoso na internet. Galera ama tudo que não é normal, né? Bom, galera, esse é o vídeo de hoje, espero que tenha gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Deixa muito like, de verdade. Porque assim, tá vendo aqui, a gente acabou de gravar, tem muito mais animais. A gente falou, sei lá, uns 6, 7, dá, tem mais uns 15 aqui se a gente quiser. Então se tiver muito like, a gente vai fazer sim uma parte 2 desse vídeo, beleza? Instagram aqui na tela, Dani Moro, Lucas Marques, Você Sabia Vídeos, nosso isso, Instagram galera, oficial. Você que gosta de curiosidade, siga também, siga, Você tá? Sabia, lá no Instagram. Lá a gente posta várias curiosidades também, backstage, pra quem gosta do canal, acompanha lá. Isso tudo, pessoal. Valeu!